Segundo informações da APUBH, o Sindicato dos Professores das Universidades Federais de Belo Horizonte e Montes Claros, nesta segunda-feira ocorreu plebiscito na Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG. Os professores decidiram pelo fim da greve na unidade. A data para o retorno às aulas ainda não foi definida. Matheus Arvelos para a TV UFMG.